Não quer essa? Só esse? Então vamos. Na escola chamou a dona Alice de florista. Ai, é porque ela leva flor todos os dias na escola. De blusa? De blusa com esse calor. Tá calor. Baita sol que é de blusa. Aqui é assim. Tem que tirar a blusa, quer tirar? Não. Oi, gente, tudo bem com vocês? Espero que sim, que vocês estejam super bem. Bem-vindos a mais um vlog. Como vocês viram, eu levei a Alice na escola. Cheguei, lavei meu rosto porque vou passar uma maquiagem. Porque agora na parte da manhã eu vou gravar vários vídeos, né? Trabalhar um pouquinho na parte da manhã. Eu gosto de gravar os vídeos na parte da manhã enquanto a Alice tá na escola. Daí vlog, pra mim, assim, tipo, ai, de boas. Eu vou gravando durante o dia. Mas vídeos de cabelo eu gosto de gravar na parte da manhã, vídeo de cabelo, qualquer tipo de vídeo eu gosto de gravar na parte da manhã. Então, eu vou me arrumar agora. Vou me arrumar agora, vou separar as blusinhas, os cropped, enfim, escolher os batons também que eu vou escolher, né, assim, tipo, porque eu vou trocar durante cada vídeo, pra não ficar tão igual. E à tarde eu vou fazer faxina, sim, vou fazer aquela faxininha que a gente gosta, porque, ai, eu tô animada, gente, por enquanto eu tô super animada hoje. Ah, e hoje é dia 23 de março, e todo dia 23 de março de todos os anos, eu com o Marcelo completamos 11 anos que estamos juntos, sim, eu ia fazer um jantar pra gente diferente, mas eu resolvi que não vou fazer não, tá? Eu vou ver se a gente comemora no final de semana a nossa data. Hoje é quinta-feira, então o final de semana é amanhã, depois amanhã, enfim. Vamos ver o que vai acontecer. Então, hoje vai ser um vídeo de quê? De rotina, tá? Vou trabalhar na parte da manhã, vou buscar a Alice almoçar e fazer aquela faxina. Primeiro vídeo do dia gravado. Tô organizando aqui pra tirar a foto da capa que era pra eu ter tirado antes de gravar o vídeo. Porque eu fiz uma bagunça, gente, olha aí. Meu Deus do céu. Ai, ai, ai. Pelo menos o próximo vídeo que eu vou gravar, ele é mais rápido. E eu tô pensando ainda se eu vou gravar o terceiro vídeo. Tô pensando. Porque não tem necessidade de gravar, mas eu tô querendo muito testar. Enfim. Ai, meu Deus. Eu vou gravar sim. Vou gravar. Ai, já é quase 10 horas. E eu tô aqui, ó. Correria, meu Deus do céu. Ai, meu Deus do céu. Acabei de gravar o meu segundo vídeo. Bom, o seguinte, o terceiro vídeo eu ia gravar testando a tinta, mas eu tô pintando meu cabelo uma vez por mês, eu não tenho necessidade de pintar, porque meu cabelo tá preto. Mas eu quero ele muito mais... Ó, ainda bem o mosquito só veio... Gente, esse mosquito ama, ele é youtuber, porque assim, tipo... Ele sempre está aqui nesses vídeos, sempre, só eu sentar aqui e gravo, ele aparece. Mas, consegui gravar os outros vídeos, então agora é só um vlog, mosquito. Ai, gente do céu. O terceiro vídeo que eu ia gravar é sobre pintando o cabelo, mas o meu cabelo tá preto. Então não tem necessidade de ficar pintando uma vez por mês, eu não tenho fios brancos. Isso aqui é maquiagem, gente, ó, pintei todo o meu cabelo aqui, assim, ó. Eu não tenho fios brancos ainda, então não tem necessidade de ficar pintando tanto, assim, meu cabelo, e eu quero que ele cresça saudável. E muita química em excesso acaba prejudicando as pontas. Então, eu não vou fazer isso agora. Não vou pintar agora, só mês que vem, eu acho. Acho que vou pintar de 2 em 2 meses ou de 3 em 3 meses pra não ficar agredindo tanto assim o meu cabelo. Eu lavo meu cabelo todo dia. Aí então ele tá desbotando, tá? Por isso que eu tô sentindo necessidade de pintar meu cabelo, que eu gosto dele bem pretinho. Eu vou editar um vídeo, que é o vídeo de hoje, agora. E depois do almoço eu começo a minha faxina.
Daí é só musiquinha aí pra vocês verem, tá? Ai, meu Deus do céu, eu tenho que trabalhar no par da manhã, então eu tenho que aproveitar. E olha que eu acho que já deve ser umas 10h30, tem uma horinha aí pra editar o meu vídeo. Neguinho, tá espirrando pra mim, seu lindo. Yeah.
Olha, eu esquecendo do vlog, fui gravar separado fazendo a janta, para que o vídeo não ficasse tão longo e para ter uma outra opção de vídeo para postar. Tem que aproveitar, né? Aí, eu tava esquecendo de mostrar para vocês o que eu fiz hoje. Eu fiz um picadão de carne. Eu tava morrendo de vontade de experimentar e fiz pela primeira vez e deu super certo, ficou uma delícia, o Marcelo amou. Olha o que o Marcelo trouxe hoje do serviço. Bastante chuchu, gente, eu adoro refogado chuchu. E também trouxe bastante pimentão de todas as cores, de todos os tamanhos. Esse cacho de banana que ele trouxe antes de ontem, e já tem algum já bem madurinho. Eu vou guardar esses que estão maduros pra não estragar aqui. Olha o estado da pessoa, gente do céu, meu Deus. Olha a maquiagem, nem tirei direito. Ai, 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 o banheiro não lavei hoje, só higienizei. E eu vou finalizar esse vlog, tá, gente? Espero muito que vocês tenham gostado. Facebook. Espero muito que vocês tenham gostado. Minhas redes sociais estão todas aqui embaixo na descrição do vídeo. O foguinho tá ali, ó, só prestando atenção, ó. Hoje ele vai dormir lá em cima porque tá calor, tá quente. Ah, e vocês viram que a Alice, ela foi de blusa na escola, né? E ela voltou com a blusa porque ela não quis tirar a blusa. E tava um calor. E tem que esconder essas blusas porque ela não quer sair sem blusa. E tá um calor, então, tipo, faz mal, né? Enfim. Um super beijo e até o próximo vídeo. Tchau, tchau.